Está sendo debatido em Brasília o projeto de lei 4238, que fala do piso nacional e do Estatuto da Segurança Privada. E dentro deste projeto, um tema é destaque: a troca de armamento do calibre 38 para .40. Na última reunião em Brasília, o presidente da Contrasp, Federação e Sindicato dos Vigilantes, João Soares, defendeu o pedido dos vigilantes. Se a gente for conversar com qualquer um dos nossos colegas, dos vigilantes, aí a nível de Brasil, a grande preocupação deles hoje é em relação ao armamento utilizado hoje pelos profissionais de segurança privada. Nós usamos hoje o revólver calibre 38, que já é uma arma que não atende mais às necessidades da segurança privada, mas para ele ter um poder de reação, ele tem que ter confiança no equipamento que ele está usando. E depois, 6 tiros. Você dá 6 tiros e joga a arma no bandido? Os vigilantes do Brasil, hoje, eles pedem encarecidamente para que essa comissão aprove a pistola .40. O integrante da comissão especial, Major Olímpio, apoiou o presidente e falou dos calibres utilizados nos postos de serviço. Você está se expressando e preocupado com a vida mesmo. Está questionando os calibres anêmicos, com um poder de parada chamado stopping power, que é o poder de tirar alguém de combate com um único disparo. Não é o poder de matar ou não. Os calibres menores, entre eles o calibre 38, que com a munição ogival de chumbo, dessa que você falou que gira, aí em perfeito estado, o poder de parada dela, o stopping power, de tirar alguém de combate com um único disparo, é de 54%, enquanto a .40 chega a 80%. A alteração para .40, sem dúvida, o calibre .40, ele é muito mais potente. Ele é hoje o calibre usado por toda a força policial no Brasil e até fora do Brasil, em que causa um poder de parada muito maior. E muitas vezes é o que se precisa numa situação. Não é o caso de matar alguém, e sim é o caso de cessar a ameaça, como a própria legítima defesa fala, cessar uma ameaça atual. Ou seja, às vezes com um único disparo eu consigo ter a eficiência de parar o indivíduo lá que está cometendo o delito, que poderia estar aí querendo matar o próprio vigilante ou até um terceiro. Hoje, utilizado pela vigilância privada, permitida pela lei, é o revólver calibre .38. Capacidade de tiro, 6 munições. Então, ela tem uma limitação quanto à sua capacidade de tiro. Sua agilidade na recarga também fica prejudicada. Comparativo com uma pistola, que tem mais capacidade de munição no carregador, a .40 tem uma maior transferência de energia, possibilitando a incapacitação do agressor maior com um disparo. Fazendo preferência quanto à configuração de projétil numa munição .AO. Ela trabalha no sistema semiautomático, comparativo ao revólver, que trabalha no sistema de repetição. Disparo com o revólver .38. Disparo com a pistola calibre .40. O que você acha da troca do 38 para .40? Olha, eu acho uma ideia boa. Pistola, no caso, pela quantidade de munições dela, maior, e pelo poder de fogo dela, que é maior, né? Até numa precisão, aí a gente sabe que vai ter mais êxito do que o 38 que nós utilizamos hoje dentro do nosso trabalho, né?